De carona com o Futebolês, oferecimento SP Super, a gasolina aditivada que te leva do comum ao super especial. Opa, tudo bem com vocês, senhoras e senhores, ladies and gentlemen? Me pegaram aqui no momento aqui de prece, porque hoje tem mais um jogo muito difícil na Série A do Campeonato Brasileiro para o Fortaleza. Mas a gente aqui do Futebolês, tamo junto e vamos lá pro Castelão levar o torcedor, que vai dar certo. Vamos nessa. Aí eu pergunto pra você, torcedor, qual é a sua figa, a sua prece, a sua superstição? O que é que você faz antes de um jogo como esse? Um jogo difícil, complicado, daqueles que você... Eita, acorda, já no outro dia você já nem dormiu direito pensando nesse jogo. Aí, eita, meu Deus, amanhã tem jogo. E agora o que vai acontecer? Pelo amor de Deus, creio em Deus Pai, todo poderoso, que é dono de sair da terra. Estamos chegando aqui na casa do Alexandre, torcedor do Fortaleza, pra gente ir junto, torcer junto pela vitória do Leão hoje. Opa! E aí, Alexandre? Tudo bem? E aí, vamos lá. Mais sozinho, tá? O rapaz tá aqui? O meu amigo. Ele ia te deixar aí. Um amigo desse. Um amigão. Bora pro Castelão? Bora. Vamos lá. Então vamos nessa. Confiantes? Confiante. Muito confiante. Por mais que seja difícil, mas somos torcedor até o fim. Você lembra, assim, tipo, como é que começou essa paixão pelo Fortaleza? A chance da adolescência, já gostava dos times tricolores, né? Aí, no Fortaleza, assim, foi quase paixão à primeira vista, assim, que simpatizei demais com ele, até hoje eu quero fazer quase 20 anos já. A gente já tá meio, né? Mais de 20 anos. Ah, é? Torcia. É, aí quando você vai desenvolvendo a mentalidade, eu já há mais de 15 anos eu tô só Fortaleza. O que, que vocês acham, como é que vocês veem assim, os dois times na Série A? Vocês acham que os dois ficam, como é que... Eu tô confiante que os dois vão ficar. Tem que ficar, que é melhor pro Nordeste, é os dois com mesmo. Certeza. É o melhor. Tem que pensar nesse momento aqui. Não pode pensar como rival nesses momentos. Por mais que seja lá aquela alegria de fazer hora com... Um time, mas a gente tem que pensar no Nordeste, que ele está levantando o Nordeste, os dois, sim. Como é que está a tabela? Como é que são os jogos para frente? Rapaz, o nosso começo de tabela de campeonato é o mais difícil que tem. É só pancada. Por isso que... Só melhor do metade para o fim. Aí Palmeiras, aí pega Atlético fora. Aí pega Mineiro, Botafogo, Atlético Paranaense. Paranaense fora aí. Aí pega Botafogo aqui, aí é um jogo bom. Aí pega o São Paulo fora, aí o Chapecoense é top. Sabia que ia ser difícil, mas assim, tinha uma esperança ainda de ganhar. O João Palmeiras jogou por uma bola só, um lancezinho. Um vacilo, um detalhe. Vacilo, um detalhe. Caiu a invencibilidade do de carona, mas tanto a gente como vocês, torcedores, a gente vai continuar. Vai continuar apoiando, tá, né? Tá só começando o segundo turno. É isso aí, ainda tem muito campeonato pela frente. Tem muito campeonato. Ainda tem muito de carona. E vamos nessa aqui. Com certeza. E eu agradecer aqui o Futebolês por tudo aí. Obrigado aí, pessoal. Valeu, a gente volta logo menos aí na telinha do Futebolês. Valeu. De carona com o Futebolês. Oferecimento SP Super. A gasolina aditivada que te leva do comum ao super especial.